Foi recebida uma informação de que estaria saindo da Argentina uma Saveiro Prata com carregamento de droga e arma em direção a Florianópolis. E que ela havia passado em Coronel Freitas em torno de 1 hora do momento lá que nós recebemos a informação, era umas 11 horas da noite. E nós deslocamos para o trevo e ficamos acampanando. E posteriormente avistamos os dois veículos aí, um Prisma e uma Montana. E ao efetuar a abordagem aí, foi efetuada a abordagem do Prisma, conduzido por um masculino, e a Montana tentou se evadir. Nós acompanhamos, o condutor se embrenhou no mato, estamos fazendo busca ainda para ver se localizamos, e foi localizado aí na carroceria da Montana 37 caixas aí de lança-perfume, de total de 120 frascos cada uma. E posteriormente na DPCO nós fizemos a verificação aí juntamente com a PRF do motor da Montana e foi constatado aí que ela estava com placas frias, clonado e com registro de furto em Santo Amaro da Imperatriz. Realizados os levantamentos preliminares, nós vamos agora ouvir os condutores e o conduzido. Provavelmente ele vai responder pelo crime de tráfico internacional de drogas, já que esse lança-perfume é uma droga proscrita pela Agência de Vigilância Sanitária. E como ele tem informações de que está vindo da Argentina, ele vai responder pelo crime de tráfico internacional, que é competência da Justiça Federal. Após as oitivas e as apreensões, encaminharemos todos eles à Justiça Federal. Agora, é uma apreensão não muito comum aqui em nossa região. O que o senhor acredita que deva ter sido? Durante o período da madrugada, né, quando eles escolhem passar aqui pela nossa região, pela BR, a gente sabe que o tráfico é muito intenso. Por conta da baixa fiscalização, que o efetivo da Polícia Rodoviária Federal é muito pequeno, e a gente sabe que esse aqui é um trecho, né, uma via muito utilizada para esse tipo de tráfico. Então, a Polícia Militar teve uma informação privilegiada, atuaram de forma efetiva e fizeram a prisão desse elemento que vai agora para o presídio.